Vamos aplaudir. Obrigada. Bianca, e o grupo? É o trio, né? Em Bossa Trio. Em Bossa Trio, você. Eu, Elaine Martorano, Marinette Negrão. Sempre tá por aqui, né? Qual o telefone de contato das meninas? É o 9257-2940. Olha, são três moças que cantam demais. Deu pra conferir, né? Deu pra conferir. Obrigado, viu? Obrigada. Sempre um prazer estar aqui. O Largo São Sebastião é muito especial pra mim, por causa aqui desse palco maravilhoso. O primeiro que eu pisei aqui em Manaus, por causa do Tacacá da Gisela, que foi o que recebeu o Bem Bossa Trio pela primeira vez. Ô, então, Tacacá, muito bom estar aqui. Muito bom. Obrigada. Falou, querida. Beijão. Bom final de semana. Beijo. Tchau, tchau. Gente, programa Carrossel da Saudade é assim, descobrindo talentos, trazendo talentos. Quero mandar um abraço ao meu amigo Cássio, ele, a Cássio, Gracinei de Família, estão aqui pertinho e vieram assistir o programa hoje ao vivaço aqui. Meu querido Nelson, eu quero mandar um abraço e registrar que ele sempre faz parte do programa, deixa eu conferir a hora aqui. Ele sempre está no programa, Firmino e sua esposa, a dona Selma, né? É dona Selma. Mas por motivo de saúde, seu Firmino e dona Selma, eles não estão presentes hoje no programa. Aliás, já tem uns quatro programas que eles não estão presentes. A dona Selma está com um pouquinho dodói, enfim. Mas a gente manda um carinho para a dona Selma, para o seu Firmino, aquele casal fantástico que todas as noites de sexta-feira estão juntos conosco, dançando no palco do Carrossel. Acho que infelizmente está passando um probleminha de saúde e a gente espera que seja recuperado logo, logo, logo a dona Selma, para que ela volte com o seu Firmino aqui do Carrossel. Tá bom? Valeu, né, nação? Vamos fazer o seguinte, vamos tomar uma água, intervalinho, voltamos daqui a pouco, tá certo? Segura aí, então. Manaus. Nos seus 342 anos, o Democratas se orgulha de fazer parte dessa história e ser formado por gente que, assim como você, ama essa terra. O Partido das Novas Ideias sabe que aqui as tradições se encontram com o moderno para construir a Manaus de hoje. E aqui sonhamos para o futuro. Parabéns, Manaus. Vamos juntos para um novo tempo. Conte com a gente. Democratas. É assim que se trabalha. Atenção, galerinha que está curtindo a programação da TV Cultura Local. Nosso programa já está no ar. Temporada 2011 do programa Fala Aí. Sempre com as melhores escolas. Tem sempre uma DJ nas picapes. As matérias que englobam o universo jovem. Com a presença de especialistas. Pais, por favor, não vamos só proibir, vamos tentar entender os adolescentes. E o melhor som você ouve aqui na telinha da TV Cultura. A ponte Rio Negro agora é realidade. Essa obra representa o desenvolvimento dos Solimões, do Purus e dos municípios adjacentes. Uma conquista do povo do Amazonas, um marco para o desenvolvimento do estado. Bem, estamos de volta ao programa Carrossel da Saudade, hoje ao vivo aqui do Largo de São Sebastião. O programa que começa mais cedo agora devido ao horário de verão. Nós não estamos no horário de verão, mas a programação da televisão tem que se adequar à programação nacional. Portanto, o programa começa 8 da noite. Gente, a partir desta semana, o nosso quadro Caixinha Musical aqui do Carrossel da Saudade também começa a atender algumas personalidades, pessoas que fazem parte da nossa história, pessoas que fazem parte aí dos vários segmentos da sociedade. E nós vamos começar conhecendo uma figura que é bem conhecida de todos. Vamos ao VT, vamos lá. Música.
Eu e o Buzagno sempre fomos um casal festeiro. Nas décadas de 70, 80, 90, nós éramos figuras obrigatórias nos grandes bailes do Rio Negro e do Ideal Clube. Tínhamos, como temos até agora, quando vamos a algumas festas, o nosso ritmo preferido, que é o bolero. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo perderte, perder-te outra vez. Eu gostaria muito que fosse executado no Carrossel da Saudade o Bésame Mucho em homenagem a mim e ao meu marido. Bésame, bésame mucho, como se fuera esta noche la última vez. Bésame, pero bésame mucho, que tengo miedo perderte, perderte después. Bésame, bésame mucho, como se fuera esta noche la última vez. Bésame, pero bésame mucho, que tengo miedo perderte, perderte otra vez. Quiero tenerte muy cerca, mirar en tus ojos, verte junto a mí. Piensa que tal vez mañana estás muy lejos de mí. Bésame, pero bésame mucho, como se fuera esta noche la última. Bésame, pero bésame mucho, que tengo miedo perderte, perderte otra vez. Mirar em tus ojos, verte junto a mí. Pensa que tal vez mañana estás muy lejos de mí. Bésame, pero bésame mucho, que tengo miedo de perderte, perderte otra vez. Tengo miedo de perderte, perderte otra vez. ¿Quién tengo miedo de perderte, perderte otra vez? Francisco, tudo bom, né, querido? Tudo bem, é um prazer mais uma vez. Prazer nosso recebê-lo, atendendo aqui a Caixinha Musical. E uma satisfação muito grande em tratar-se da dona Lourdes Buzagno. Mamãe do nosso querido... Verdade. Rinaldo... Sócio Buzagno. Rinaldo, né? Tem cadeira cativa no meu coração. Obrigado. Não só ele, como toda essa turma que está aqui. Muito obrigado, meu irmão. Obrigadíssimo. Grande abraço. Um abraço. Fica com Deus. Gente, o Centro de Convivência da Família Padre Pedro Vinolha, que fica lá na Cidade Nova,
vai realizar no próximo dia 26 de novembro, a partir das 18 horas, o primeiro baile de debutantes. O evento vai reunir mais de 40 adolescentes do bairro, da zona, dos bairros ali da Zona Norte. E a primeira dama do estado, senhora Nejmi Aziz, né, será a madrinha do baile. Maiores informações no telefone 3878-6152. Vamos dançar? Vamos? Então vamos. Vem cá, meu querido João Sarmento. Vem cá, Joãozinho. Vamos aplaudir, gente. Olá, João, tudo bem? Oi. Elegante, ó. Tá aí, ó. Beleza, boa tudo noite. Tudo bom? Como vai você? Tranquilo? Bem. Primeira canção que o João nos brinda nessa noite é Alguém Como Tu. Uma música de José Maria de Abreu e Jair Amorim, lançada em 1952 por Dicinha Batista. Depois, essa música teve inúmeras outras gravações. Uma delas, na voz do cantor e pianista Dick Farney. Outra curiosidade sobre este samba-canção, ele fez parte do repertório da cantora francesa Jacqueline Françoise, sim, né? Que nem o Rinaldo gosta de falar. Segunda canção, Começaria Tudo Outra Vez. Na terceira canção, Crítica, é isso? Por favor, você, vamos lá. Luiz. Alguém como tu, assim como tu eu preciso encontrar. Alguém sempre meu, de olhar como teu que me faça sonhar. Amores eu sei, na vida eu achei e perdi, mas nunca ninguém desejei como desejo a ti. Se tudo acabou, se o amor já passou, há de um sonho ficar. Sozinho estarei e alguém eu irei procurar. Eu sei que outro amor posso ter, novo romance viver, mas sei que também, assim como tu, mais ninguém. Passou a de um sonho ficar. Sozinho estarei e alguém eu irei procurar. Eu sei que outro amor posso ter e um novo romance viver, mas sei que também, assim como tu, mais ninguém. Assim como tu.